rapaziada, Bocão GFM 00 iniciar mais um vídeo pro canal. Tamo aqui na porta da loja GFM aí, destrelamos a pimentinha lá da traseira da caminhoneta, lá da carretinha. E vamos ir ali no Campo Paranaíba agora em busca de mais um evento aí. Hoje vamos estar indo com a patinete, né, que é aqui perto aqui. E já estamos arrancando aqui com a moçada aqui, tá filmando pra vocês aí, nós arrancando. Alô? Pra quê, macho? Danilo, que é o Ox. Ah, não, esse Danilo, eu vou te contar um negócio. Tá virando a câmera isso. Olha a tomada aí, ó. Olha o Chuck Norris aí, ó. Olha o Danilão aí, ó. Bora, partiu. O Danoninho. E aí? E aí? Foca zero. Olha o Chuck Norris aí, ó. Boa. Como é que tá seu canal aí? Já bota seu canal, pessoal, tá seguindo lá? Casal da BRGFM. Hã? Casal da BRGFM. É, marca aqui no cantinho pra nós aqui, BH, ó. O homem da Creide aí, ó. O Arthurzinho aí, ó. Já tá filmando o caminhãozão do Arthur ali também. E o astronauta, ó. Ó o blogueirinho também lá do Nova Serrana, como é que é o nome dele? Hã? Rômulo Lopes, tá marcando o Instagram dele, pessoal. Tá vendo depois as fotonas lá que ele vai estar tirando o patinete aí. Alô, rapaziada. Olha o caminhãozinho do Arthur lá. A patinete tá abastecendo aí pra não botar pegada. Galerinha, tudo envolvido. Dá um salve, rapaziada. Tchau. Dianzinho no Tirivelto. Tirivelto, dá um salve pro canal. Salve aí, rapaziada. Tio Peço aqui. Filho do Erivelto e a Bir de Goiaba. Se liga no grau, meu velho. É doido. Betinho. Depois vocês dão uma conferida no canal lá do Betinho. Casal da BRGFM. Vou vir aqui, rapaziada.
Vai, Sirinho, você tá aqui, Sirinho? Aí, ó. Olha, rapaziada, aí, ó. Aí, ó. Olha o Chuck Norris aí, ó. Rapaziada, tô saindo aí no canal, aí, ó. Para aí. Olha o evento da hora. Olha, rapaziada, aí, ó. Fala, local. Aí, ó. Bora botar essa pampa aí no canal, meu velho. Olha aí. Ela é mais baixa que a minha, só não anda com a minha, mas vai mais baixa. Aí desfila, né, velho? Não anda, né? Será que tá engolida, meu velho? Tá vendo o moído? Valor, caminhãozão do teste aí. Diretoria da casa 021. Tá o pai representando. O Arthur aí também, ó. Carrinho de engolindo no chão ali na frente. Tá o pai. E aí, rapaz? Tá bem que tá descendo, meu velho. Tá bem. Hoje eu arrumei, hoje eu arrumei. Chama, galerinha reunida. O cara, quando ele fica famoso, né? Ele tá saindo dali, quer descer só o meio quarteirão. E os carros? Ó, ó, ó. Tá emoçando. Ó, ó. Ele tá tremendo? 6 anos, mano. Lá da Bahia pra vir pra cá. Aí eu encontrei o vagalume aí. Aí trocou a ideia. Os meninos. Ó, os meninos do seu neném. Ô, o Megatron tá desanimado. Onde que ele foi, eu vou lá e busquei. Ah, esse. Meu não, menino. Esse aqui tem que respeitar. Esse aqui é massinha. Olha a minha turma. Olha o 021 da casa. Tamo aqui na festa dele aqui, ó. Tamo aqui na festa dele aqui, ó. O que aconteceu? Mas assim... A polícia veio cá por causa da saveira. Diz que o PH vai embora de a pé, cadê eu? A pimentinha foi pro saco. Olha lá, vamos... Olha lá, olha ela, ó. Olha lá, ela tá esverdeada, mas ela tá, ainda tá andando. Falta só amadurecer. Ah. Cadê o PH? Vai embora olha de ela. A pé? Ah? PH vai embora de a pé? Aí, aí, ela lá, olha lá, ela lá. Hot Wheels. Hum? Mas não pode olhar pro lado dele, não. Yeah. Segura a cerveja aí que eu tô na rodovia. Tá meio quente, mas. O que tá acontecendo? Sol. Hã? Solta o som. Eu tô meio vermelho, assim, é reflexo. Olha, vai levar mesmo? Vai levar, só que atrás passa pra dentro. Só o único som que pode ficar aqui é só do barzinho. Só da pimentinha? Só, não, só do barzinho. Fala que é só da pimentinha. Só do barzinho, gente. Vai fazer o PH embora. De expresso de luxo. Olha que a gente falou até o vídeo. Esse expresso aqui ainda tá podendo. Hã? Aí é pra todo mundo nós estar aqui passar pra dentro. Eu só sei de uma coisa, vai chegar em casa, vou apanhar, culpado é vocês. Não, mas coisa, você não, Netanel, né, vai apanhar. Eu dormir, eu vou apanhar de novo. É pra nós todo mundo passar pra dentro. O que foi, meu pai? Vai levar. Deu zebra. Tá dando perturbação de lar, né? Mas é até. Dizem aí que é até 10 horas da noite.
pode, mas é o decreto que o prefeito soltou ontem, né? Vamos ver. A gente tem que passar tudo pra dentro. Como o prefeito não tá aqui? Né? Vamos ligar o som da patinete, filho? Vamos? Bocão, quer dar uma volta de patinete? Olha lá o Hot Wheels, olha o Hot Wheels. Quer dar uma volta de patinete. Olha o Hot Wheels. Tem medo de chegar no quebra-mola que o povo tá pra frente, não? Hã? Tem medo de chegar no quebra-mola? Não, ali tá vazia, eu acho que ela massa é carregada, mano. Quem vai é ela. O policial falou que se casar não respeitar aqui as ordens que eles passam nessa situação lá dentro. Eu não respeitei nem minha mãe e meu pai, eu vou respeitar os outros. Deixa de ser doido, mano. Eu também não esqueci, mas se não me respeitar o batalhão aqui, vai. Você respeita sua mãe e seu pai? Já apanhou a vida inteira, meu velho. Tem cicatriz correada na bunda. Opa, nessa na bunda, não. Uai, credo, até o adesivo do GFM caiu aí, ó. Tá vendo? Vai, mano. Tá mal, não, não, não. Tá correndo demais, tomou um tango. Tá mal pra ninguém. Mãe, hein? Da... Olha o Cacá. Sassá. Aqui é o jogador do Cruzeiro, tô de férias. Ó. Daqui uns dias eu tô voltando de novo. Série A é nóis. Mas você tá de férias, né? Você tá na terceira divisão? Sassá, Luiz Cunheiro. Da loja de FM. Vou contar pra vocês uma história aí. Eu não filmei vindo embora do encontro do Carmo lá, porque eu tive uns probleminha. No vídeo que eu finalizar, vou contar aí. Olha o narigudo aí. Oi. É, oi. Que ah, sei não. Pega agora em caminhonete de menina. Olha os rastreizinhos aí, ó. Hã? É todo que... hoje. Todo que... Não enviado numa vez só? Foi. No dia 18. Aí sim, ó. Tudo comprando no site da loja, loja de FM. Olha lá, www.lojafm.com.br. No Instagram da loja, que o povo reclama que o PH não responde. Que ele é ruim pra responder. Ele tá fazendo essa propaganda agora mesmo, tá cobrando um arroba. Menino, é? Tá difícil de negociar com ele, gente. Olha pra vocês verem. Ah, então beleza, então. Vou negociar com você mais, não. O que você acha? Não, pode continuar. Ô, falar nisso, podia pagar uma saizinha pra nós hoje. Hã? Acabou de cobrar um arroba. Uma saída aqui, olha só. Só a Mariana que tá ganhando essa aí. Mariana. O PH podia pagar um açaí pra nós hoje, né? Hã? Não disse nada. Podia, você falou que podia. Podia. Anda oi pro pessoal aí, ó. Tudo bem. Aí, ó. Olha o Chuck Norris aí, ó. Fala seu nome aí, Chuck Norris. Max. Aí, o Max aí, ó. Fechado aqui. Aí. Tá aqui na loja tudo aqui. Bom. Sentado, meio com preguiça. Acorda, Max. Meninão, como é que tá as coisas? Pois é, ué. Olha o PH mentindo aí. Vou mandar uma mensagem pra ele agora. Alô, galerinha. Bora botar a pegada, lavar o patinete lá no barracão pra efetuar o carregamento dele aí, que você tem que sair de madrugada e o couro vai comer. A última do ano, se Deus quiser, ele quer. Hoje, dia 21. Aí eu tava virando a câmera aí, vou finalizar o vídeo aí. Vou contar pra vocês aí o que aconteceu quando eu finalizei o vídeo no dia que tava vindo. Alô, rapaziada, tamo junto. Ah, rapaziada, vem aqui então pra finalizar o vídeo, né? Tirar minha franelinha daqui e limpar o painel. Rapaziada, é o seguinte, vim aqui pra finalizar o vídeo aí, agradecer todo mundo aí do Campo Naíbe Região, que compareceu lá no evento da galera da 4ª Região Mineira lá. O Luizinho lá do Campo lá organizou, chamou a gente aí, foi convidado. É, queria estar agradecendo ele aí por mais uma vez aí que a gente pôde comparecer. O ano passado a gente não pôde, devido eu estar lá para Montes Claros, lá no Truque Party.
Falou, Luizinho, mais uma vez aí de parabéns aí toda a galera do Carmo Paranaíba. Agradeço ao nosso amigo Sava aí também, ficou servindo nós na cerveja aí sem parar aí, o homem do golfe, Sonzeira, né, Sava? Polícia foi lá pra ganhar o som da Saverina lá, nós teve que desligar. Quando foi outro cara ligou lá, a polícia guinchou o carro, vocês viram no vídeo, mas era pra ter levado mesmo, era Saveira, ô meu Deus. Mas aí a gente conversou com o guarda lá e ficou de boa. E o rapaz lá, infelizmente, ligou e não teve jeito não. Ligou aí no carro no meio da rua ainda. Quem tem coragem é ele, hein? Falou, galerinha. Agradecer a todo mundo aí. No dia aí eu não acabei de finalizar o vídeo aí no carro Paranaíba. Tive que finalizar nem na rodovia. Já peguei chuva 4 km pra chegar em Passo, sujei mais patinete. A doutora ligou pra mim aí que o Zequinha tinha fugido. Ô, Zequinha, fujão. Pra quem me segue aí no Instagram aí, sabe que o Zequinha é meu cachorrinho, eu tenho um super carinho aí por ele, né? A gente dorme junto, abraçado, Na verdade ele é adotado, que ele era de rua, a gente pegou ele numa fanatinha de cachorrinho. E de lá pra cá aí, um carinho enorme, eu trato ele como um filho meu. Hora que a gente conseguiu achar ele aí, alguém pegou ele, ele fugiu, nossa casa está em obras. Tá com madeirite assim, ele fugiu no meio de madeirite. E alguém pegou ele, um pessoal que tá fazendo caminhada viu. Um senhor parou uma caminhonete, uma moça foi, atravessou a rua, pegou ele do outro lado da rua. E levou ele. A gente postou, graças a Deus a gente tem muito conhecimento. O pessoal aí ajudou bastante. Agradecer a todo mundo aí que ajudou a tá divulgando aí no Instagram. O pessoal ajudou a repostar. E eu não sei se esse rapaz, o Zequinha, mijou demais e cagou na casa do cara. Ou ele ficou com medo de tanta gente que tava postando o jeito que era a caminhonete dele, né? Que é uma caminhonete daquelas S10 rodeio, que tem bastante pouco, aquelas Tubarão 2005, mais ou menos. E aí, 2010, sei lá. Eu não sei se ele ficou com medo e foi e abandonou o Zequinha num bairro lá do outro lado da cidade, bairro chamado Quebec, e abandonou ele na beira do rio, já quase. E graças a Deus a gente postando. Uma moça foi e chamou a gente no Instagram aí, perguntando se era ele que alguém tinha jogado no grupo do bairro Quebec lá. E graças a Deus era ele, a gente foi lá, buscou ele, que a gente chegou lá, ver a emoção dele assim, nossa senhora. A gente chorou a noite inteira aí, que saudade dele aí, que a casa tava parecendo morta sem ele, um feriado, sabe? Mas graças a Deus deu certo. Então é isso aí, pessoal, finalizar aí mais um vídeo pro canal. E falando outra coisa, essa pessoa que pegou ele ou algum cachorrinho na rua, judiou dele aí, que tá faltando pedaço de pelo, um tanto assim no corpo assim, ó, ele tá todo dolorido, machucado, gente. Dependendo do dia que a gente encosta nele aí, ele chora. E tem gente com o coração muito ruim, né? Mas agradeço aí a Carla, que ajudou nós a encontrar o Zequinha aí. Então, tô super feliz aí, obrigado aí, Carla. Deus te abençoe aí, Pai do Céu aí, posso te dar tudo bom e do melhor. Falou, galera, então é isso aí, finalizar mais um vídeo pro canal. Talvez esse vídeo vai ser um dos últimos aí dia do ano. Agradecer aí todo mundo aí, os inscritos aí do canal, o pessoal que ajuda a compartilhar os vídeos no canal do YouTube. Dá Feliz Natal aí pra todo mundo aí. Papai do Céu possa abençoar a família de todo mundo aí. E um próspero ano novo, feliz ano novo então, pessoal. Que o ano que vem aí a gente possa fazer muitos vídeos pra vocês aí. Continuar subindo cada vez mais, todo mundo junto. É nóis. Isso aí, Timba. Se você não é inscrito no canal, se inscreva agora. Pra quem tá assistindo os vídeos aí, não é inscrito, né? E também vai ter meu Instagram lá, que a gente posta o dia a dia. Tá aqui meu Instagram aqui. Falou, galerinha. Então é isso aí. Curte, compartilha e até o próximo vídeo. Timba.